cuidado. Eu tenho fome. Você tem cara de quem precisa de uma mochila jato. Aqui está. A gente precisa impedir que o Galactus devore o ponto zero. Você tá livre, né? As leituras de energia estão enlouquecidas. Pelos meus cálculos, se o queridão Galactus aqui continuar a absorver um ponto zero nesse ritmo, teremos um colapso completo da realidade em... Não importa. Resumindo, a gente tem que cair fora. Você sabe dirigir o ônibus de batalha, né? Iniciando o transporte agora. E lá vamos nós. Então eu tomei a liberdade de fazer alguns ajustes na sua realidade. Não foi nada. Pode me agradecer depois. Eu hackeei as linhas do tempo, fiz alguns bilhões de clones do ônibus de batalha e os transformei em bombas. A gente precisa que o Galactus coma o máximo de ônibus possível antes que esgote o ponto Z. Se tudo der certo, vão abrir um portal que vai mandar ele de volta pro lugar de onde ele veio. Ah, olha! Drones de ataque! Que fofo. Eu tava torcendo pra gente ter uma desculpa pra testar os canhões a laser do ônibus de batalha. Pode testar. Ah, eu já ia me esquecendo. Seus lasers não vão afetar o grandão, mas devem destruir os drones com facilidade. Você nasceu pra isso. Mantenha o alvo e não exploda. Como ficou a direção, hein? Eu não tive tempo de testar, né? Então pode ser meio dura. Que nem ônibus. Admiro o entusiasmo, mas vamos lembrar que você está dirigindo uma bomba, então muita calma nessa hora. Nossa, isso é lindo e ainda assim muito ruim. A gente tem que tirar ele do ponto zero agora. Ok, que engraçado. Não entre em pânico, mas acho que ele te viu. Fala aí, Lordinho. Eu tô com o ônibus que tá ficando quente demais. Não temos. Desviarei com estranha carroça de guerra. Agora em português, seu empolado. Motorista, vamos subir o braço dele. Continua voando pro norte e tenta não tremer nas bases. Beleza? Mas
Boas notícias, o Galactus definitivamente quer acabar com você. Boas notícias, o som tá funcionando. Funcionar, vamos voltar de onde viemos. E se não funcionar, bom, pelo menos a gente se divertiu, né? Seja como for, se saiu bem. Não é possível!